Todos os bolos que eu faço, para todos os meus netos, que eu fiz. Além dela ser minha neta, é minha filhada e eu amo ela de paixão. Ela merece, né? Ela merece, ela é muito querida. Amor, eu nunca desejei uma festa de casamento somente, assim. Eu não era... Não é isso que eu sempre busquei. Eu busquei o amor. Eu busquei um companheiro que a gente pudesse construir nossas vidas juntos. E isso é o mais importante pra mim. É muito bom estar aqui com as pessoas que a gente ama, as pessoas, né, que estão aqui pra celebrar esse amor com a gente. Mas o mais importante é o que a gente constrói, o que a gente encontrou. Que Deus nos mantenha e mantenha a nossa família sempre juntos, unidos, apaixonados e felizes. Eu te amo. The way you came around.